Olá, amiguinhos! E aí, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo! Estamos aqui de volta com esse joguinho lindo, maravilhoso, com a protagonista mais maravilhosa do mundo! E olha que musa, diva, linda, arrasadora! Vambora, estamos procurando o Rust. Ele tá parado lá. Querido, o que tá acontecendo? Não lhe interessa. Você queria ficar sozinho? Certamente que sim. Mas temo que há uma lição que falhei em te ensinar. Sexo anal! Poderia aprendê-la agora? É claro. Você deve ir preparada. Deixa louco nesse rabo. Agora fiquei preocupada. Essa mina é maluca. Mas nós estamos indo para a guerra. A real é a seguinte. O primeiro chute que a gente vai ter que pular aqui é fazer... Olha, que coisa maravilhosa como esse jogo é bonito, meu Deus. Jesus! Olha o tamanho desse mapa. Que demais. Preciso coletar flama de galopes e pontas de metal das máquinas. Como se pudesse justificar isso. Ah, não deu. Preciso falar com o Farsh e negociar uma armadilheira, certo? Então a gente tem dois objetivos pra cumprir aqui. Flash eu tenho a rodo. Eu só não lembro como é que constrói arma no jogo. Nem eu. Olha, olha, tem uma marcação ali, ó. Local dos galopes. Ah, ali, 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 ó. Vamos lá, ó. Aqui são meus primeiros alvos. Eu tenho alguns investigadores. Eu tenho um galope ali. Tenho outro aqui. Investigadores não, né? Como é que é o nome desses filha da mãe aqui? Irineu. Vamos fazer o seguinte. Puta, mas não era pra ter chamado o galope também, velho. Quero afastar ele do bando. Vamos lá. Beleza, dois apagados já. Agora eu preciso pegar o galope. O galope é um pouco mais resistente, né? É sim. Preparei e... Zap! Vamos acabar logo com isso. Beleza. Os outros galopes fugiram, né? Ai, ai, ai. Um deles me viu. Será que ele tá vindo pra cima de mim? Não. Por enquanto tá tranquilão. A gente conseguiu já matar dois. Mano, sem a menor dificuldade, velho. Sendo 100% furtivo. Cacos, lente e vela. Beleza. Segure para vasculhar. Pode pegar tudo. Beleza. Eu preciso pegar colete e flama galope. Caraca, mano. Tem muito bicho, velho. Muito, muito, muito. Vambora. Ó o bicho vindo, moleque. Errou! Gente, não sou eu jogando, não. Eu nem erro essas flechas aí, não. Bicho piruleta, vira! Caraca, peraí, vambora aqui, ó. Oh, malandro! Ai, cacete! Ele pode ser um pouco forte se ele quiser. É muito forte. Nossa, só na porrada, leque. Eu tô um pouco machucado, né? Deixa eu me curar. Beleza. Eu acho que eu peguei tudo que eu precisava, hein, mano. Beleza, ó. Já posso montar as flechas de fogo. Ok. Agora eu preciso negociar a armadilheira. Ó, é isso aí, querido. Tamo aí com o nosso arco equipado já. Preciso agora da armadilheira. Pra isso eu preciso ir lá falar com o maluco. Ele está naquela direção ali. E aí, Karst? Como é que tá, meu irmão? Mais ouvidos, mais ouvidos. Cuidado aí. Vai dar torcicolo. Sempre arrumo dor de cabeça quando você aparece, garota. De um jeito ou de outro. Na minha última visita, tinha uma armadilheira disponível pra vender. Eu tenho. Mas teria que me trazer uma lente de catador. Derrubei um catador esses dias e tirei a lente dele em perfeitas condições. Me mostre. Ah, eu quero a armadilheira. Estilingue, arco de guerra, armadilheira é isso aqui, ó. Eu preciso do... Uma lente de catador. Legal, eu quero essa aqui, comprar. Agora que você conseguiu uma armadilheira, vai praticar com ela em outro lugar, combinado? Sim, senhor. Beleza, então, a gente se preparou bem pra aventura. E agora a gente pode encontrar com o Rost por aqui. Anda, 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 anda. Ó, aqui, ó. Eita, que flash, hein, malandro. Deixa eu ver o que, que ele dropou aqui pra nós. Vasculhar o peru! É o quê? Tá horrível, vambora. Corre, menina, corre, menina, corre, menina. Vai, vai. Olá, cara amigo da Barbie dos Dreads Maneiros. Trouxe as flechas de fogo? Trouxe. As explosões e gritos além do enlace. Esse é o problema de que tava falando? Eu acho que não, tá? Eu não entendo. As explosões vêm de fora do enlace. A lição será ensinada no tempo certo, Aloy. Oh, para de mentir pra mim, rapaz. Está preocupado com o que virá após a aprovação? O que acontece é simples. Você será aceita como uma da tribo e eu ainda serei um exilado a ser evitado. Acho que vou descansar. Boa ideia. Não vamos ter tempo de dormir à noite. Eita! Rapaz, você me respeita. Abrindo o portão pra exilada? Alguns exilados colheram honra antes da desgraça. Rapaz, então pra cá que o bagulho fica louco. É, ué. Por que não tem mais ninguém aqui hoje? Por que os valentes da tribo não caçam essa máquina? Eles caçaram. As presas pelo caminho são deles. Essa máquina será minha presa. Ou a sua morte. É o quê? Malandro, porque eu não tô entendendo por que eu tô indo caçar esse negócio que ninguém consegue pegar, velho. Eu te trouxe pra enfrentar aquilo. Como é que é? Fudeu de vez! Olá, pessoal, eu só queria dizer que eu não estou pronto. Como se derruba isso? É só você que vai decidir. Vixe!
Então vamos lá, marquei ele, eu queria destacar a rota. Então foi o seguinte, primeiro de tudo a gente vai ter que pensar com cada movimento aqui, né? Vamos começar assim, ó. Tá, ele oficialmente ele saiu da rota dele porque ele ouviu algum barulho. Então vamos fazer o seguinte, eu já vou mandar aqui o primeiro tiro de choque aqui, ó. Ele vai ter que voltar pra rota, ele vai se ferrar. Tá, ele... É aqui que termina. Ele me viu? Não, ele tava completamente stunado. Ele não pisou no negócio, ferrou. Ai, nossa, mano. Malandro, malandro. Deu muito ruim. Ele tá tomando dano ainda do fogo. Abaixe. Beleza. Olha, eu acho que eu joguei bem e mal ao mesmo tempo, né? Eu acho que sim. Nossa, quantas até que deu certo. Eu não passei tanto aperto quanto eu imaginei que eu ia passar. É que na hora que ele me atacou, eu entrei em desespero, mano. O bicho era muito rápido, velho. Por que eu te trouxe aqui? Não pra responder dúvidas. Se não destruísse o Dente Cerrado, quantos valentes ele poderia matar ou ferir amanhã? Como valente, será o seu dever lutar pela sua tribo. Minha tribo? Achei que não precisasse dela. Eu nunca disse que ela não precisaria de você. A força da independência, Eloy, é a força pra se posicionar. Malandro, então entendemos, né? O negócio é tipo assim, olha aí, tudo que aquele bicho fez. Você veio, você matou o bicho, você resolveu aquele problema para as pessoas. Você pode ser uma pessoa melhor. Você tem que ter o coração aí bom pra ajudar as pessoas. Este vai ser seu último dia no enlace como exilada. Quando chegar a hora de ir para o coração da mãe, estarei te esperando ao longo do caminho. Espero, eu vou com você. Tenho outros planos. O cara dos planos, então. Então, beleza, né? É, tá bom. Nos vemos no coração da mãe. Vambora. Então, eu tive a caixa de recompensa lá, que até agora eu não entendi pra que serve. Aperte para desbloquear habilidades. Ok, então nós temos agora habilidades. Gatuna, aperte e recompensa. Mas, máquinas pequenas e humanos. Olha, tem umas paradas muito maneiras pra aprender. Vambora. Então, temos inventário. Deixa eu ver o que mais eu tenho. Cadê as caixas? Deixa eu abrir uma caixa. Eu tenho duas caixas, velho. Caixa de amostra grátis. Pega tudo. Então, pegamos mais itens maneiros. Agora, ó. Nossa senhora, dá pra fazer isso aqui também, ó. Ó, ó. Não consegue, né? Não, não é isso aqui não, é assim, ó. Slow motion! Nossa, muito irado, Lex. Você tá maluco. Beleza, então, descolamos vários cacos e a gente tem mais uma aprovação agora, que é o teste da mãe. Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. É lógico, se vocês derem aquele feedback maneiraço, vocês tacarem o dedo no like, porque o Igor está fazendo um trabalho lindo nas edições. E elas vão lá conhecer o canal do Igor, que é uma pessoa sensacional e manda muito bem aqui no trampo dele. Certo, mano? Então é isso aí. Taca o dedo no joinha se vocês estão gostando desses vídeos desse jeito. Um big beijinho, nossos bundinhos. Até a próxima e valeu.